Quer ver como é a vida da gente todo dia, o ano todo? É assim, ó. Servir você no maior pique, sempre com rapidez e um sorriso. E pra provar, o McDonald's está fazendo uma aposta. Você chega no balcão e faz o seu pedido. Se ele não for entregue em até 60 segundos, você ganha uma Coca-Cola grátis. Duvida? É o Speed Mac? Venha conferir rapidinho!